Aleluia. Abra a tua Bíblia, por favor, em Gálatas, capítulo 5. Abra em Gálatas, capítulo 6, verso 11. Glória a Deus. Eu vinha há alguns dias pedindo a Deus uma palavra. E tem vezes, pastor cara, que Deus me deixa no estreito. Não vem nada, irmão. Quando é assim, ainda é bom. Ruim é quando você estuda uma palavra, quando chega aqui, Deus manda mudar. E chegando aqui, Deus colocou no meu coração essa palavra. Assim que o pastor Cairo me falou e me cumprimentou ali na porta, Deus colocou uma palavra no meu coração. E eu creio que Deus tem muito a nos dizer essa noite. Estamos vivendo dias difíceis. E eu creio que Deus me trouxe como despertador para a vida dos irmãos nessa noite. Amém? Gálatas capítulo 6, verso 11. Quem achou, diga amém. Glória a Jesus. Diz assim a palavra do Senhor: vede com que letras grandes vos escrevi de meu próprio punho. Todos os que querem ostentar-se na carne, esses vos constrange a vos circuncidardes, somente para não serem perseguidos por causa da cruz de Cristo. Pois nem mesmo aqueles que se deixam circuncidar guardam a lei. Antes querem que vos circuncideis para se gloriarem na vossa carne. Mas longe esteja de mim gloriar, senão na cruz do nosso Senhor Jesus Cristo, pela qual o mundo está crucificado para mim e eu para o mundo. Pois nem a circuncisão é coisa alguma, nem a incircuncisão, mas, diga assim comigo, mas o ser uma nova criatura. Verso 16: e a todos quantos andarem de conformidade com esta regra, paz e misericórdia seja sobre eles e sobre o Israel de Deus. Quanto ao mais, ninguém me moleste, porque eu trago no corpo as marcas de Jesus. Feche teus olhos em nome do Senhor Jesus Cristo. Eu queria que nessa noite você apresentasse para Deus a sua vida e a sua família. Porque Deus está preocupado com os cristãos da nossa atualidade. E é necessário Deus levantar algumas pessoas para confrontarmos acerca da realidade que Deus nos apresenta. Eu queria que você apresentasse nesse momento, com seus olhos fechados, a sua vida, a sua família e o seu ministério. Ore pelo seu pastor. Ore pelo esse ministério, ore pela minha vida. Deus está nos incomodando a nós buscarmos mais a sua face. Em nome do Senhor Jesus Cristo, meu Pai, eis-nos em tua presença. Toma-nos em tuas mãos, Senhor. Me usa como profeta nas tuas mãos nesta noite, nesta casa. E que o teu nome possa ser mais uma vez glorificado, Senhor. Pai querido, que teu Espírito Santo possa nos conduzir, porque tu és ainda o dono da igreja. Então eis-nos aqui para ouvir a tua verdade, ainda que essa verdade nos espante, mas que ela seja o suficiente para nos acordar, Senhor, e para nos despertar neste dia. Em nome do Senhor Jesus, abençoa este ministério, abençoa os pastores desta casa, abençoa a presidência deste ministério, em nome do Senhor Jesus, eu te peço e te agradeço por tudo. Amém, amém e amém. Glória a Deus. Podemos assentar em nome de Jesus. Queridos, como hoje é um tema de missão, culto de missões, por que não falar de um dos maiores missionários da história? Foi então um dos maiores ganhadores de almas da igreja do primeiro século. Esse a quem vos falo é o apóstolo Paulo, o homem que foi chamado pelo próprio Jesus, aquele que ninguém dava crédito, aquele que ninguém acreditava que um dia poderia ser quem foi, poderia fazer o que fez. Mas o que o povo não sabia é que Deus, ele não transforma aqueles que estão aqui. Deus, ele liberta,
Deus ele sara, Deus ele cura quem ele quiser, e quem ele chama, ele busca. Veja bem, Paulo, fazendo um dos belos trabalhos que estava acostumado a fazer, evangelizou e conquistou e ganhou muitas almas na cidade da Galácia. O povo de Gálatas foi um povo que recebeu e abraçou o evangelho que Paulo pregou, que é o evangelho verdadeiro de Cristo, com muito amor, com muito carinho, e foi um povo fácil de se trazer para a casa de Deus. Por que digo fácil? Porque era um povo que não tinha o coração tão duro. Paulo conseguiu acessar os irmãos. Paulo vai dizer que eles o abraçaram com muito carinho, o trataram quase como se fosse o próprio Jesus. Receberam o evangelho, receberam a palavra, e Paulo estabeleceu ali a igreja da Galácia, a igreja dos Gálatas. Só que Paulo não podia continuar ali. Paulo tinha que continuar a exercer aquilo que Deus o chamou, que foi ganhar os ímpios, que foi ganhar as almas para o reino de Deus, ganhar os gentios. E Paulo sai dali para continuar exercendo a sua chamada com Deus. Só tem um problema, e foi esse problema que motivou Paulo a escrever essa carta ao povo de Gálatas, da Galácia, aos Gálatas. E a motivação de Paulo foi uma. Por quê? Paulo deixou uma verdade explícita. Paulo pregou a verdade que ninguém podia ratificar, ninguém podia mudar. Paulo pregou a verdade genuína de Deus. E ele vai dizer: ainda que anjos descessem e pregassem um evangelho diferente daquele que eu preguei, esse não era de Deus. Ainda que nós mesmos pregassem um evangelho diferente, esse não seria de Deus. Porque o evangelho que Paulo pregava, ou o evangelho que Paulo pregou, era a única verdade a ser pregada. Era a palavra do próprio Deus que ele pregou. Então Paulo vai escrever uma carta por causa de uma motivação. Qual? O povo estava começando a se esquecer da verdade, por causa de um grupo de judaizantes que entrou e se introduziu no meio da igreja e começou a mudar o que Paulo tinha deixado. Queriam mudar o evangelho de Cristo, queriam implantar uma facilidade. Nós podemos ler aqui no verso, se não me engano, de número 12, que diz na parte B do verso, diz que o povo impôs aos judeus, cristãos e salvos, para se circuncidarem e para seguir e obedecer às leis. Para quê? A parte B fala: somente para não serem perseguidos por causa da cruz de Cristo. Porque na época o evangelho de Cristo era uma total afronta ao povo judeu. Eles não aceitavam de jeito nenhum o evangelho de Cristo ou os cristãos, e começavam a perseguir de maneira afrontosa e assustadora. Para você ter uma ideia, quando o povo estava adorando, entrava alguém dentro das igrejas junto com soldados, arrancava o povo de dentro. Quando não matava, espancava; quando não espancava, prendia. E uma perseguição desencadeou-se acerca do povo de Cristo. Esse grupo judaizante entrou dentro da igreja e começou a pregar um evangelho fácil, sabendo nós que Jesus sempre pregou o reino de Deus, dizendo: neste mundo passareis aflições, neste mundo sereis perseguidos, neste mundo encontrarão dificuldades. Jesus viveu tudo isso só para nós aprendermos como lidar com certas situações. Esse grupo judaizante entrou na igreja e começou a querer mudar as coisas, porque o propósito deles era ser aceito pelos judeus. Por quê? Se eles se circuncidassem — circuncisão, para quem não sabe, é a amputação da carne do prepúcio. Se você não sabe o que é prepúcio, vá pesquisar depois, porque em respeito às mulheres e crianças eu não vou dizer. Mas veja bem, e começaram: vocês têm que fazer isso para alcançar a salvação. Sendo que para alcançar a salvação não era isso. Paulo disse:
e dizia que isso já não era mais necessário, porque Cristo já havia nos justificado, e a fé continuaria nos justificando, assim como justificou Abraão. Só que esse povo começou a insistir, e a indignação de Paulo foi porque eles abraçaram esse evangelho falso, assim e com a mesma facilidade que abraçaram o evangelho que Paulo pregou. Paulo, muito indignado por conta disso, vai escrever a carta de Gálatas, colocando e deixando bem claro e explícito a verdade genuína do evangelho. Paulo vai querer alertar os irmãos da Galácia que o evangelho não era aquilo que o povo estava pregando lá dentro, facilidade, moleza. Não, Paulo não deixou claro isso. Paulo deixou claro que o evangelho é perseguição. É por isso que ele fala: eu trago no meu corpo as marcas de Cristo. Paulo já foi apedrejado, Paulo já foi espancado, Paulo já foi arrancado de onde estava. Tudo isso por causa da verdade de Cristo. E Paulo sabia do que estava falando, porque Paulo já foi fariseu. Paulo já fez o que o povo fazia, o povo judeu fazia com os cristãos: arrancava o povo da igreja, judiava, maltratava, matava, prendia. Então Paulo sabia que aquele evangelho que ele tinha pregado, não existia outro diferente, era aquele, não mudava, não muda e nunca mudará. O evangelho é um só e não muda. Não tem esse negócio de que era pecado, não é mais pecado. Não tem esse negócio de agora pode. O evangelho é um só. Cristo não mudou, nunca mudará e sempre continuará sendo o mesmo. E hoje não é diferente. Hoje nós vivemos algo muito semelhante. Eu vinha de casa para cá e comentava com a minha esposa no carro que eu passava a cada duas casas tinha uma igreja. Uma aqui, outra ali, outra aqui, outra ali. Eu falava: rapaz, olha o tanto de igreja e tudo cheia. Eu falei: isso é bom, só tem um problema, porque nem todos têm o mesmo foco, nem todos têm a mesma visão. Tem gente que se intitula pastor, saiu rebeliado, saiu em pecado, saiu em adultério, abriu uma igreja, tacou óleo na cabeça e disse: agora eu sou pastor, que estão dirigindo a igreja, levando o povo para um precipício por causa do povo mesmo. Por falta de conhecimento, o povo perece, engole qualquer coisa. Hoje, nós já estamos vivendo uma geração que não lê Bíblia. Nós já estamos vivendo uma geração que não estuda. Nós estamos vivendo uma geração que não ora, não tem o costume de orar, não tem o costume de jejuar. Tem gente que não sabe nem o que é jejum. Por quê? Porque já não tem mais como prioridade a Deus. E por isso começa a engolir qualquer coisa. Assim como o povo da Galácia estava fazendo. Engoliu fácil um evangelho mentiroso que trazia facilidade, sendo que o evangelho verdadeiro não é isso. Hoje, estão colocando um cardápio na frente das igrejas e estão te dando a opção para você vir para casa que eles estão dirigindo e liderando. Tudo isso porque eles querem ver a igreja lotada. Tem gente que só quer ver a igreja cheia, só quer ver banco cheio. Pouco estão ligando se você está sendo salvo ou não. Pouco estão se importando se você está seguindo a Deus ou não. Ele tem gente que está querendo mais o seu dízimo do que a sua fidelidade a Deus. Dízimo é bíblico, não vá pecar dizendo mal disso. Oferta é bíblica, não vá pecar dizendo disso. Lembre-se, nunca fale daquilo que você não conhece. O problema está em pessoas que visam somente isso. Não estou nem aí para você. Ele quer só a igreja cheia. Ele quer se gloriar em você dizendo: a minha igreja é lotada, a minha igreja é cheia, a minha igreja fatura tanto. Por quê? Estão apresentando um cardápio na frente da igreja dizendo: vem para a minha igreja, aqui não tem esse negócio de dificuldade não, pode se vestir como quiser, pode andar como quiser, pode usar como quiser, pode falar como quiser. Por quê? Porque eles querem ver a igreja lotada, sendo que Jesus nunca quis ver multidão. Aquilo e tudo que Jesus quer ver é verdadeiros adoradores. Jesus não está nem aí se a igreja está lotada. Claro que Jesus quer ver almas sendo salvas, mas o que salva a alma não é a igreja lotada. O que salva a alma é palavra, é verdade apresentada. E é por isso que Jesus está pouco se importando se a igreja está cheia. Por quê? Hoje em dia estamos cheios de igrejas lotadas de pessoas que estão andando em rumo a precipício. Por quê? Não tem vida com Deus, não tem testemunho de vida,
não tem vida com Deus, não tem sinceridade, não tem rotina de vida com Deus, não tem fidelidade, não tem consagração, não tem separação. Estamos vivendo uma geração de gente que pouco importa se está servindo a Deus ou não, porque eles acham que salvação é sentar no banco da igreja, mas salvação não é isso. Salvação é quando Jesus disse: quer me seguir? Pode, mas tem uma condição: negue-se a si mesmo, tome a sua cruz, aí depois me siga. Jesus nunca deu facilidade, porque ele nunca teve importando com a multidão que o seguia. Quer uma prova disso? Eu lhe provo. Jesus estava tão se importando com a multidão, que quando tinha uma multidão em roda dele, ouvindo ele, ele pregando uma mensagem tão dura, que todo mundo começou a levantar e ir embora. Outro levanta e vai embora. Outro levanta e vai embora. Levanta os discípulos e vai embora. Começa outro discípulo de cá e vai embora, porque Jesus não tinha só os dois discípulos, ele tinha mais. E começa embora um monte de discípulos. Começa embora um monte de gente. Jesus estava tão preocupado com a multidão, que ele olha só para a doce que sobrou e fala: ei, vai também não? Pode ir, porque meu evangelho não é para covarde, meu evangelho é para gente que tem caráter. Só que os 12 entenderam o propósito do evangelho, e um se levanta em nome de todos e fala: Senhor, para onde iremos nós, se só tu tem palavras de vida eterna? Qual palavra é de vida eterna? Palavra de Deus pregada. O que traz vida eterna não é você sentar no banco da igreja. O que te traz vida eterna é seu testemunho de vida diante de Deus. Tem alguém que pode dar glória a Deus essa noite? Está muito doendo para você adorar. Hoje estamos vivendo um dia em que está passando propagandas na televisão dizendo: eu sou médico, tenho tantas casas, 2 carros na garagem, eu sou igreja tal. Outros estão dizendo: eu sou policial, há tantos anos, tenente, coronel, sou a igreja tal. Engraçado, eu nunca vi alguém passar na televisão dizendo: perdi minha casa, perdi meus filhos, perdi emprego, perdi tudo, só não perdi uma coisa: aquele que habita dentro de mim. Porque evangelho de verdade não é você dizer que tem casa, que tem carro, que tem trabalho, que tem empresa. Evangelho de verdade é você não ter nada dizendo: eu tenho tudo do que eu preciso aqui dentro de mim, que é o Espírito Santo de Deus. Isso é evangelho. Não que seja errado ter as coisas, isso é prosperidade em Deus. Mas quando isso se torna prioridade na sua vida, isso foge do padrão de Deus, foge da vontade de Deus. Por quê? A vontade de Deus não é ver você cuspindo o que tem. A vontade de Deus é ver você cuspindo verdade, é ver você cuspindo palavra, é ver você vivendo testemunho de vida, é ver você vivendo verdade. A vontade de Deus não é ver você sentado na igreja dizendo que é crente, mas não tem testemunho. A vontade de Deus é ver gente se salvando só de olhar para você e dizendo: esse é crente de verdade, eu quero ser como ele. Deus não procura igrejas lotadas de gente sem compromisso. Deus procura gente que seja verdadeiro adorador, que adore em espírito e em verdade. E verdadeiro adorador é crente aqui, mas é crente lá fora também. Ele pode não ter nada, mas está adorando do mesmo jeito. Ele pode ter tudo, mas não esquece de onde veio. Crente de verdade não está cuspindo mentira. Crente de verdade está cuspindo palavra de Deus, que é a maior verdade apresentada na nossa geração. Quem pode adorar Jesus essa noite? Levanta a mão para o alto e adora esse Jesus que está na casa. O problema é que tem gente como o povo da Galácia, engolindo tudo muito fácil, se desvia por qualquer coisa, sai da igreja por qualquer coisa. Por quê? Não vive a verdade. Só tem um problema em gente que não vive a verdade. Qual? Se eu não vivo a verdade, eu vivo a mentira. É por isso que quando alguém prega algo duro na igreja, sai murmurando daqui de dentro, sai reclamando daqui. É por isso que quando o pastor toma uma decisão sábia e dura, tem muito dizendo: esse pastor não tem Deus, esse pastor não devia ter feito isso. Como se o pastor fosse dono da igreja. Se o pastor tomou uma decisão, é porque Deus o induziu a fazer isso. Aí tem gente saindo da igreja por qualquer coisa, dizendo: isso, eu vi um negócio lá dentro que eu não concordo, eu vi fazendo gente fazendo coisa lá dentro que eu não vejo. Como se você servisse a pastor, como se você servisse a gente de dentro da igreja. Você não serve a isso, você serve a Deus. Jesus sempre disse: ei, aqui haverá escândalos. Lucas 17, verso 1. É inevitável, isso é o próprio Jesus dizendo, é inevitável
que haja escândalos, mas ai daqueles por meio do qual eles vierem. Melhor lhe seria amarrar uma pedra de moinho no pescoço e se jogar no profundo do mar. Jesus disse o tempo todo que haveria falsos dentro da igreja, mas também que haveria verdadeiros dentro da sua casa. Jesus sempre falou de joio e trigo, sempre falou de loucos e prudentes, sempre falou de ovelha e lobo. Jesus sempre disse e deixou bem claro que haveria falsos e verdadeiros. Só tem um problema, é quando o falso vence os verdadeiros. Cristo não te plantou na igreja para ser vencido pelos falsos. Cristo te plantou na igreja para salvar aqueles que estão andando perdidos, estão andando numa caminhada contrária àquela que Deus chamou eles para trajar e para caminhar. Deus não te chamou para ficar prostrado no meio do caminho. Deus te levantou para você ganhar almas, para você ser um missionário. Ele disse, ei, vai pregar o evangelho. Ele não disse aos pastores, aos presbíteros, ao fulano de tal. Ele disse, ide por todo mundo, pregai o evangelho. Essa função foi estabelecida por Deus a mim e a você também. Gabriel, eu não sei pregar. Rapaz, se você não sabe nem dizer o que Deus pôde fazer na sua vida, me desculpe, você está no lugar errado. Aproveite e fale daquilo que Deus fez por você. Faça aquilo que Deus fez por você. Ajude alguém. Lembre de alguém lá onde você trabalha. Tem gente que no trabalho, pastor cara, tem vergonha de falar que é crente. Tem gente aqui que lá no trabalho dele ou no trabalho dela nem sabe que ela é cristão. Se sabe, é uma vergonha para quem está lá. Por quê? Não tem testemunho de vida, não tem caráter cristão, não tem identidade de Cristo. Tem gente que, em vez de ganhar alma, está afastando elas daqui de dentro. Que, em vez de ganhar alma, está afastando o povo da presença de Deus. Por quê? Porque o seu caráter não é renovado, o seu caráter não é transformado. É por isso que Paulo vai escrever aos Romanos, olha, não vos conformeis com este mundo, mas sejais transformados, sejais renovados pela renovação da vossa mente. O que é isso? Transformação de caráter. Deus não te chamou para viver do mesmo jeito. Ele disse, quer me seguir? Negue-se a si mesmo. Se eu fumava, eu não fumo mais. Se eu bebia, eu não bebo mais. Se eu usava droga, eu não uso mais. Se eu mentia, eu não minto mais. Se eu adulterava, não adultero mais. Por quê? Porque não vale a circuncisão, nem a circuncisão, mas o ser uma nova criatura. De nada vale, igreja lotada. De nada vale você dizer que é pastor. De nada vale você dizer que é líder. De nada vale o diploma na parede. Mas o ser uma nova criatura em Deus. E quem é nova criatura tem um caráter transformado e renovado. Quem é nova criatura não vive mentira, vive a verdade de Cristo no mundo e vive a verdade de Deus na terra. Quem pode adorar a Deus essa noite? Paulo, sabendo disso, vai escrever a Timóteo. Segunda carta a Timóteo diz, Timóteo, haverá um tempo em que não suportarão mais a sã doutrina. O que é a sã doutrina? Palavra. Aí ele continua, antes procurarão mestres. O que é mestres? Pastores, ensinadores, que lhe pregue só aquilo que lhe traz prazer aos ouvidos. Paulo já sabia o que ia acontecer por revelação de Deus, porque se isso já estava acontecendo no início, imagine no final. É por isso que Deus vai dizer, se os dias não fossem abreviados, ninguém seria salvo. Nós precisamos acordar na nossa atualidade, porque o diabo está arrancando de nós a nossa santidade, e tem gente que não está percebendo. Tem gente que não consegue falar de Deus para ninguém, porque não lê Bíblia, porque desconhece daquele que adora. Nós precisamos conhecer a Cristo como palavra. Nós precisamos viver a verdade como palavra. Nós precisamos levar a libertação como? Através da palavra, conhecendo a verdade, porque só a verdade liberta. Deus está nos chamando para acordar a nossa geração. Deus está nos chamando para ser como João Batista. Quem foi João Batista? Lhe digo agora. João Batista foi alguém que chegou numa época em que o povo já não se importava mais com Deus. Vivia uma completa hipocrisia. Vivia uma completa mentira. Como? Os templos estavam cheios.
estava cheio de líderes, só tinha uma coisa que não estava lá: Deus. Deus já não habitava entre eles, Deus já nem falava com eles, Deus já não fazia mais nada. Por quê? Deus não procura igreja lotada, Deus procura um povo que é nova criatura, que é verdadeiro adorador, que ainda não mudou sua identidade, que ainda não perdeu o seu valor. Deus procura gente que ainda não mudou e não perdeu a sua essência. Deus procura gente que é verdadeiro aqui dentro e lá fora. Deus procura gente que tem prazer na sua palavra. Deus procura gente que tem prazer nele, porque Deus só tem prazer em quem tem prazer nele, mas ele ignora aqueles que o ignoram também. Tá difícil de engolir, mas eu não vim para te agradar, eu vim para pregar a verdade de Deus. Nós temos que acordar na nossa geração, porque tem gente achando que só basta ser filho de pastor para estar salvo. Tem gente achando que porque prega está salvo. Tem gente achando que porque tem cargo dentro da igreja está salvo. Tem gente achando que porque botou um terno está salvo, porque botou a saia lá no pé está salvo. Salvação não é isso, querido. Isso é santificar-se. Para nós sermos salvos, nós temos que ter o nosso caráter transformado. Nós temos que ser uma nova criatura. É por isso que Paulo vai dizer no capítulo 6, lá mais na frente, dizendo: longe esteja de mim gloriar-me, a não ser na cruz de Cristo. Paulo era um dos homens mais sábios da história, da sua época, do seu tempo, se destacava em tudo, era conhecedor de toda a palavra. Paulo, aonde ele passava, a sua sombra curava, as suas toalhas curavam. Paulo tinha tanta graça de Deus, que ele orava, morto ressuscitava. Paulo tinha tudo para ser soberbo, mas Paulo entendia e sabia o que era evangelho. É por isso que ele vai dizer: aonde estou, longe esteja de mim gloriar-me, a não ser na cruz de Cristo. Paulo sabia que tinha ganhado muitas almas, mas a glória não está em ganhar muitas almas, a glória está em ser uma nova criatura em Deus. Eu não sei se você está entendendo o que eu estou pregando aqui, mas Deus está te chamando para ser uma nova criatura em Deus. Deus está te chamando para viver a verdade. Deus está te chamando para viver uma vida nova. Tem gente com ministério parado porque está vivendo uma completa mentira. Tem gente com a vida parada porque está vivendo uma completa mentira. Deus não te chamou para sentar aqui e ir embora do mesmo jeito. Deus te chamou para ser uma nova criatura, para ter prazer nele, para sentir ele, viver com ele, andar com ele. Deus se chamou para ser adorado. Ela vai, se puder melhorar só um pouquinho, aumentar um pouquinho, senão a garganta vai embora. Nós precisamos despertar, porque é impossível fazer missão sem Deus. É impossível fazer missão sem conhecer a Deus. Temos que ter relacionamento com Deus para alcançar aquilo que muitos não alcançaram, para viver aquilo que muitos não viveram. A palavra não mudou, o evangelho não mudou. O que era pecado continua sendo pecado, o que é santidade continua sendo santo. É por isso que Deus vai dizer: quem é sujo, suje-se mais, não tem problema, a conta uma hora vai chegar na sua história. Mas quem é santo, santifique-se ainda mais. Deus não nos chamou para morrer no deserto. Como assim? Jesus é levado pelo Espírito ao deserto. Como assim? Porque Jesus está nos dizendo que todo ser vivente na terra que confessa a Cristo como seu Salvador vai ser levado pelo Espírito ao deserto. Por quê? Porque o deserto revela quem tem a casa edificada na rocha e quem tem a casa edificada na areia. O deserto revela caráter. O deserto revela quem é crente de verdade. É por isso que Jesus vai ser levado pelo Espírito ao deserto para ser tentado pelo diabo. Porque Jesus quer ensinar a nós as armas corretas para se lutar contra o inferno. Jesus quer nos ensinar as armas corretas para vencer o inferno, aos ataques do inimigo.
É por isso que Paulo vai dizer: ei, revesti-vos da armadura de Deus, para resistir no dia mau. Revesti-vos da verdade, revesti-vos da justiça, revesti-vos da prontidão, revesti-vos do escudo, fé, revesti-vos da espada, palavra. Aí Jesus vai nos ensinar a eficácia disso tudo. Lá no deserto, quando o diabo se apresenta, depois de 40 dias e 40 noites em jejum, o diabo se apresenta e diz: a primeira coisa, Jesus, se é filho de Deus, manda essa pedra se transformar em pão. Que o diabo queria com isso? Fazer o que está fazendo na vida de muita gente. Gente que no começo da caminhada jejumava, lia a Bíblia, orava, hoje não lê mais, diz que não tem força, diz que já passou a época. Aí Deus vai dizer em Apocalipse 2: está de parabéns, é pastorzão, líderzona, canta muito, muita unção, muito bem, testemunho de vida, só tem um problema: perdeu o primeiro amor. Nós não podemos morrer no deserto. O diabo está arrancando a santidade da igreja. Para quê? Para quando ele te atacar de novo, você não resistir. Por quê? Se eu alimento mais a minha carne vai vencer. Mas se eu alimentar mais o espírito vai ter vitória. Mas o diabo está matando a consagração da igreja. O diabo está matando a santidade da igreja. Como? Plantando falsos profetas e pregando facilidade, plantando gente dizendo: não precisa jejumar, não precisa orar, não precisa ler Bíblia, só vir para a igreja está bom. É por isso que Paulo vai dizer: ei, não vem me molestar, porque trago no corpo as marcas de Cristo. Ele está dizendo: ei, não me moleste, porque eu sei o que é sofrer pelo evangelho de Cristo. Eu entendi o propósito verdadeiro, eu sei que não é fácil. Só tem um problema: crente que se entrega morre no meio do caminho, mas crente que resiste às marcas de Deus, ele alcança o que muitos não alcançou, ele chega onde muitos não chegaram, ele conquista o que muitos não conquistou. Deus se chamou para chegar do outro lado do deserto, mas para isso você precisa viver a verdade de Deus. E a verdade não muda, a verdade não modifica, a verdade não facilita, ela é a mesma. Queira e goste você ou não, Deus não vai mudar. Ele ainda é santidade, goste você ou não, ele ainda é Deus, e ela ainda existe, mas ele te chamou para alcançar o céu. Quem pode adorar Jesus esta noite, se coloque de pé em nome de Jesus. Que eu já passei da minha hora. Levai a sua. Tem muita gente morrendo na beira da caminhada, porque se esqueceu do que é separação a Deus. E é impossível fazer missão sem santidade. Nós não podemos engolir qualquer coisa. Nós não podemos engolir qualquer besteira, qualquer asneira que estão pregando por aí, porque está cheio de gente querendo lotar sua igreja, querendo te arrancar daqui, como o povo estava fazendo, falando mal de Paulo, dizendo que ele estava errado. Tem muita gente querendo te ver fora daqui para ver a igreja dele lotada. Mas o que o pastor e o que Deus quer não é te ver lotando o banco de igreja, é te ver chegar no céu. O que a igreja quer é te ver chegar no céu. O que Deus quer é te ver chegar no céu. Sabe qual é o problema, pastor cara? Nós já estamos vivendo um tempo em que o povo nem em céu mais acredita, nem em salvação mais crê. Nós estamos vivendo um tempo em que a metade da igreja cristã no mundo diz que acredita em Deus de lábios, mas quando a prova chega, ele mostra quem ele é de verdade, porque o deserto revela caráter. Quando a tempestade chega, a casa que foi edificada na areia cai, mas aquele que está edificado na rocha alcança o outro lado do barco, alcança o outro lado do deserto, alcança a promessa prometida, alcança o que o outro não alcançou. Só se tem como chegar com Deus do outro lado. Sem ele é impossível. Mas só se chega com Deus aquele que não se aparta da sua verdade, aquele que não muda a sua vida com Deus, aquele que continua sendo fiel, aquele que continua buscando. É por isso que Deus vai dizer e vai escrever, está lá em Lamentações, capítulo 3, verso 25, e diz: Deus é bom para aqueles cuja sua esperança está nele, e para aqueles que
ou busca, nós temos que entender que para Deus ser bom para nós, nós temos que buscar a sua face. Nós temos que entender para que prosperar na obra de Deus, nós temos que buscar a face de Deus. Por quê? Sem Deus é impossível alcançar o impossível. Mas com Deus o impossível se torna possível, porque Deus é bom para aqueles que o busca. E quem busca a Deus não vive mentira, mas quem busca a Deus vive a verdade. Não existe na verdade a não ser o caminho de Cristo. Nós temos que entender que para adorar a Deus nós temos que morrer para o mundo. Então aquilo que nós sonhávamos no mundo morreu. Agora nós não somos o que nós queremos, sonho, o sonho de Deus na nossa vida. Nós temos que entender que é difícil. Não é difícil, não é, mas Deus venceu o mundo e você também vai vencer. Jesus venceu a dor, a tristeza, a aflição. Jesus venceu a tentação, venceu tudo, e está dizendo para nós: você também vai vencer, você também vai chegar, você também vai alcançar. Mas só alcança quem não abre mão da verdade, só alcança quem vive ela, só alcança quem vive mudado, quem vive transformado, só alcança quem é nova criatura em Deus. Quem pode adorar essa nova? Adore a Jesus dessa casa. Ele vai a surda. Calamando, levar a saia. Está cheio de gente se achando a última bolacha do pacote, dizendo: eu vou para a igreja agora não, vou curtir mais um pouquinho. Então vai, rapaz. Mas eu te digo, o inferno lhe aguarda, porque eu não vim massagear o seu ego, eu não vim fazer como Judas antes: vai viver sua vida, Deus vai te salvar. Não, para ser salvo tem que ser verdadeiro. Cristo sempre pregou o céu e o inferno. Ele sempre disse: uns vão ser salvos, outros vão jogados no fogo, uns vão ser colhidos, outros vão ser jogados no fogo, o joio vai ser jogado no fogo, mas o trigo vai ser colhido. Cristo sempre pregou o céu e o inferno. E eu lhe digo agora, para você que acha que é a última bolacha do pacote, porque a proposta do diabo te faz sorrir, mas o plano dele te faz chorar. Tu acha que o diabo vai te apresentar o plano? O diabo te apresenta a proposta. Por quê? A proposta te faz sorrir. O diabo não vai chegar para você e apresentar o plano dele, ele vai te apresentar a proposta. Como que ele apresenta a proposta? Como é que é teu nome? Carlos. Ele não vai chegar para o Carlos e dizer: Carlos, eu quero te matar, Carlos. Eu quero acabar com a tua história, acabar com a tua vida, acabar com a tua família. Quero te matar. O diabo não vai falar isso para ele. O diabo não vai chegar para o Carlos e dizer: Carlos, só que antes de eu te matar, porque se eu matar só você, eu ia ganhar só um. Eu quero te usar para matar a sua família. Eu quero te usar para dar desgosto, porque o teu desgosto vai causar divórcio. E o divórcio vai causar destruição. Eu quero te usar, Carlos, para matar quem anda contigo, como viciando você e quem anda contigo na droga, no cigarro, na bebida. O diabo não vai dizer isso, porque se o diabo te apresentasse o plano, que é esse, você correria para a casa de Deus, se prostraria e imploraria por salvação. Ele te apresenta o plano, ele te apresenta a proposta, melhor dizendo, porque o plano te faria correr para cá, mas a proposta te faz sorrir. Ele chega: Carlos, pega aquela mulher do teu trabalho, tu vai sentir prazer, não tem problema, depois tu pede perdão. O diabo apresenta a proposta, vai dizer: Carlos, usa aquela droguinha lá, curte aquela lombra, não tem problema, depois tu pede perdão. Carlos, vai lá, destrói aquela família, mata aquele cara que te fez mal, tu vai sorrir, vai resolver teus problemas. O diabo, ele faz isso, apresenta a proposta, porque a proposta te faz sorrir, mas o plano te faz chorar. É por isso que nós não devemos achar que somos a última bolacha do pacote, porque Deus não fecha, nunca fechou e nunca fechará os seus olhos, os seus ouvidos para nós aqui na terra. Deus contempla cada ação, Deus contempla cada atitude, Deus contempla cada passo. Deus está te vendo neste momento, Deus está olhando para a sua história e te perguntando: qual que é a sua história diante de mim? Porque se vestir como crente não salva, se vestir e andar como crente não garante salvação, mas o que garante salvação é o ser uma nova criatura em Deus, é viver a verdade de Deus, é não mudar o seu coração para o mundo, não se conformar com o mundo, mas você
transformado e renovado com Deus, é andar com Deus, é obedecer a Deus, é não se gloriar na igreja grande, na multidão, mas se gloriar nas almas verdadeiras que estão andando e reconhecendo que precisam de Deus, porque Deus está te apresentando o plano e está te apresentando o futuro. E o plano é, Ele quer te salvar, te curar, libertar, mudar a sua história e te levar para morar no céu. Deus quer salvar sua família, Deus quer salvar a sua vida, Deus quer te levar para morar no céu. Eu não sei se você acredita, mas ainda que você não acredite, Ele assiste e está lá. Deus não mudou, nunca mudará, Ele é o mesmo. Glória a Deus. Tem gente que entrou dentro desta casa que o diabo apresentou o plano para você, e até hoje você está sorrindo porque o plano ainda não foi apresentado. Deus está lhe dando a oportunidade de abraçar aquilo que Ele está te dando hoje, a chance de se prostrar aos seus pés, de aceitá-lo como Senhor. Porque Salomão vai dizer: ei, valorize o teu Criador nos dias da tua mocidade, antes que venha os maus dias. O que é mau dia? Mau dia é quando você perde um emprego, aí lembra da igreja. Mau dia é quando a enfermidade chega, aí lembra do pastor e vai ligar para ele para orar por você. Mau dia é quando você teve um monte de oportunidade, não abraçou, aí a cadeia bateu em você, a polícia te pegou, o casamento acabou, tudo acabou, a porta fechou. Esse é o mau dia. Salomão está te dando a oportunidade de ouvir aquele conselho que ele escreveu em Eclesiastes: valorize o teu Criador nos dias da tua mocidade. Ele está dizendo: valorize as oportunidades que Deus está te dando hoje, antes que venham os maus dias. É aquele homem ou aquela mulher que nem gostava de crente, mas quando algo ruim aconteceu na sua casa, na sua família, na sua vida, lembrou daqueles crentes chatos que encheu o saco dela e dele para vir para a igreja. Aí é tarde, aí Deus salva, mas já não faz mais nada. Deus salva pela graça quando dá tempo. Olhe lá quando dá tempo. Se acontecer contigo, como aconteceu com meu amigo, indo pregar, morreu dormindo. E aí, como é que tu vai se salvar? Como é que tu vai pedir perdão se não der tempo? Se Deus permitir que o diabo te pegue lá fora hoje, que uma bala perdida acerte tua cabeça, que um carro pegue você e sua família, e aí, tu está salvo diante de Deus? Teu testemunho te garante? Ou Deus vai virar para você e dizer: não te conheço, nunca te conheci? Porque pregar não salva, liderar não salva, pastorear não salva, cantar bem não salva, tocar bem não salva, revelar não salva. Isso é dom, graça de Deus, mas o que salva é o ser nova criatura diante de Deus, é ter testemunho de Deus.